eventos como o Fotoagrest são ações que o armazém nasceu para receber. Então a gente foi procurado pelo Armando, ele trouxe a ideia do congresso. O Armazém da Criatividade é aberto para qualquer pessoa, qualquer instituição, trazer suas ideias para cá e criar seus projetos, executar cursos, palestras, eventos. E a gente está muito feliz de receber o Fotoagrest aqui. E aproveitou também, eu fui convidado para dar uma palestra sobre produção gráfica. Eu falei sobre fine art, novas tecnologias de impressão. A gente tem o laboratório, o Espaço Epson aqui, que dá um suporte gigantesco para isso. Então a gente pôde trazer também para o congresso a parte final da fotografia, que quando ela é impressa, imortalizada, e foi uma honra poder compartilhar isso também aqui no Fotoagrest 2023. Foi uma satisfação grande poder palestrar no Fotoagrest, o primeiro festival de fotografia do Agreste, né? Uma coisa que a gente sempre falou e sempre lutou pela classe para que isso acontecesse. E é um evento experimental, um evento que a gente espera que venha com mais e mais anos e com mais forças a cada ano que vem. E foi de uma satisfação muito grande poder estar aqui passando um pouquinho, compartilhando um pouquinho do que eu sei. Foi muito bom ter participado do congresso, inclusive de trazer conhecimento para os fotógrafos aqui de Caruaru, de compartilhar esses anos, essas experiências e ver Caruaru trazendo cada vez mais conhecimento, adentrando os profissionais da área para se comunicar, para se reunir. Isso foi muito importante. Como eu sou de fora, então é muito bom fazer o network, conversar, de fazer amizade, criar laços. Estou muito feliz de ter participado desses 3 dias. Foi muito bom e eu recomendo que todo um próximo ano a gente venha com mais palestrantes, com mais conhecimentos. Foi muito bom. Fotoagreste é o primeiro festival de fotografia do Agreste de Pernambuco. Foram 3 dias de intensa movimentação, com muita informação. O que a gente dizia sempre aos colegas é que venha curioso e saia motivado. A intenção era exatamente essa, passar informação, passar conhecimento para os nossos colegas que trabalham com fotografia. E trabalhar aqui nesse ambiente do Armazém da Criatividade foi excelente, devido a tanto a recepção que nós tivemos, quanto a todo o equipamento, né, tudo que nos foi ofertado de som, de imagens, enfim, uma estrutura perfeita. Esperamos no próximo ano fazer a segunda edição do Fotoagrest e esperamos contar novamente com o apoio do Armazém da Criatividade. Confesso que fiquei surpreso com a estrutura do armazém, já tinha visto falar muitas vezes, mas nunca conheci. Então o Fotoagrest me deu essa oportunidade também e vou dizer a vocês que é um equipamento fantástico que coloca a população acesso a vários equipamentos e que eu acho que mais pessoas precisam conhecer isso aqui. Com certeza eu vou falar para meus alunos, para amigos, colegas, a chegar aqui no armazém e conhecer de perto esse equipamento fantástico que é o Armazém da Criatividade. Inclusive o congresso foi muito bom, né, de conhecer também o Armazém da Criatividade, de descobrir, inclusive, que temos acesso a impressões maravilhosas, né, com um custo incrível que eu nem pensava que existia. E foi muito bom descobrir aqui o Armazém da Criatividade. E aos pouquinhos vamos conhecendo as salas, os laboratórios, né, os estúdios. Eu acho que trazer essa diversidade, esse público, é muito agregador, é muito bom. Na minha concepção, o Armazém da Criatividade é tudo de bom com relação à tecnologia, né? Um espaço novo aqui em Caruaru, infelizmente muita gente ainda não conhece. Eu super recomendo, estou muito satisfeito com tudo que vi aqui, né? A tecnologia, os espaços de conversa, né? O auditório. Então, perfeito, super recomendo, aconteçam mais eventos aqui no Armazém da Criatividade.